Ligado no Esporte de volta aqui na tela do SBT Interior. E depois de perder na estreia da segunda fase da segundona, o time do Grêmio Prudente quer esquecer a derrota, encontrar o bom futebol e chegar sem problemas à próxima fase. Se lá fora o cenário é de chuva e tranquilidade, aqui dentro, na academia do centro de treinamento do Grêmio Prudente, o clima é de preocupação e muito trabalho. Depois de perder na estreia da segunda fase do Campeonato Paulista da segunda divisão, o time acendeu o sinal de alerta. Isso acontece, futebol, quem está dentro do métier de futebol sabe que tem dia que não dá nada certo. E eu acho que esse sábado lá em Taboão da Serra foi um desses dias. No próximo sábado, o Grêmio Prudente encara a equipe do União Suzano em casa e espera espantar de vez o clima ruim. Mas para isso, o time vai ter que lidar com o fator psicológico, que no último jogo pesou. Em relação ao comportamento, equilíbrio emocional, tomou uns 3 gols incríveis e emocionalmente o grupo se abateu bastante. Tivemos o 3-1, tivemos um pênalti a favor e não marcado. Isso aí irritou muito os jogadores, né? Mas nem só de notícia ruim vive o Grêmio Prudente. Quem chega para reforçar o time é o zagueiro Guilherme Teixeira, que neste ano conquistou o título da Série A3 com a equipe do Novo Horizonte e vive a expectativa de estrear já no próximo jogo. Espero ajudar o Grêmio nesse campeonato que é difícil e espero estrear agora nesse final de semana, se tudo der certo eu estreio. E feliz, conheço, tenho alguns amigos aqui e um lugar que tem a diretoria boa, estrutura e bem organizado, então isso tenta tudo para dar certo. O Grêmio arruma a casa, assim, o time tá muito bom. Só para relembrar o que a gente já falou na matéria ali, o Grêmio Prudente enfrenta o Suzano amanhã às 16h. A partida vai ser lá no Prudentão. E essa é para os fãs de Fórmula 1. Para homenagear os 20 anos da morte do piloto e ídolo Ayrton Senna, uma agência europeia desenvolveu uma moeda de 5 euros. A moeda tem 18 gramas e o desenho tem a imagem de Senna de perfil, o carro da Williams que ele dirigia e o brasão de San Marino, né, que é onde fica o circuito que o piloto sofreu o acidente em 1994. O detalhe é que, apesar de ser de 5 euros, a moeda custa cerca de R$ 150 e teve apenas 8 mil exemplares fabricados. Ontem nós mostramos que o Santos é um dos grandes times brasileiros que mais investem nas equipes de base. Mas outros clubes, também menores, né, são especialistas em revelar craques. É o caso do Juventude, lá de Caxias do Sul. Aqui começa o sonho. Momento de calçar as chuteiras e confiar no futuro. O ônibus leva para mais uma manhã de treino na gelada cidade de Caxias do Sul, na Serra Gaúcha. É um esforço que a gente faz hoje para colher amanhã. É neste campo que o Esporte Clube Juventude transforma jovens entre 14 e 20 anos em jogadores profissionais. Curta, Karim, abre bem, pega o lateral! O Juventude hoje é referência na formação de bons jogadores. Todos os anos, 30% dos atletas das categorias de base se profissionalizam e são vendidos ou emprestados para clubes do Rio Grande do Sul, do Brasil e até do exterior. São aprimorados conforme o passando anos, não são trocados por outros jogadores. Então a gente tem uma formação a longo prazo. Para chegar lá é preciso ouvir mesmo muita bronca do técnico. E tu tá correndo contra o cara que tem a bola, tu abre pro lado lá. Há 3 meses no clube, Juan sabe que o caminho é difícil. Juan, não espera a bola com o pé, corta ela de cabeça. Já falhou 2 vezes. Um olheiro viu o talento do jovem de 1,85m no interior do Mato Grosso. A gente vai em busca, um dia vai valer a pena tudo isso. Formar jogadores se tornou uma grande fonte de renda. Só com o Grêmio, o Juventude negociou 7 atletas nos últimos 2 anos. Mas o tricolor gaúcho também quer fabricar craques. 250 atletas divididos em 8 categorias formam a base do Grêmio. Um projeto de avaliação individual qualifica fundamentos como passes, chutes, controle e condução de bola. O Grêmio saiu de ser uma equipe de transição para ser uma equipe que propõe o jogo, para uma equipe que quer jogar, sem perder o DNA do clube, que é a competitividade. A formação dos atletas na base do Grêmio inclui também pequenos estágios na equipe principal. Durante esse período chamado de transição, jogadores das categorias sub-17, sub-19 e sub-20 treinam junto com os profissionais. Eu estou trabalhando firme e forte para quem sabe ter uma chance lá e tentar me manter lá no profissional. Né?
Os jogadores da base ainda precisam ir bem na escola. Aulas de reforço na própria residência esportiva reduziram o índice de reprovação. Em 2 anos, o número de atletas repetentes caiu de 44% para 11%. Ele realmente acaba sendo avaliado, né, não só pela questão técnica e tática, mas também pela sua formação extra-campo. Marcelo Groy conhece bem essa realidade. O goleiro passou por todas as categorias de base e levou 12 anos para se firmar como titular. Muita força de vontade, muita paciência, persistência, porque não é fácil, né, chegar no profissional e além de chegar, depois ter que se manter também. É, tem que ter persistência, talento e sorte. Muito legal que o pessoal estuda, né? Porque tem um dado que diz que apenas 1% dos jogadores que fazem parte das bases dos times brasileiros chegam a ser atletas profissionais. Então, isso, 99% vai trabalhar em outra coisa, né? Então, é importante ter estudo. Isso fica a dica aí para quem tem parentes, crianças e adolescentes jogando em outros clubes aí. Forçar o estudo, que é importante sempre. E no próximo bloco do Ligado, você vê o Tenta Aí dessa semana. Agora o desafio é nas quadras de tênis. Nós já voltamos.